bom, né? Uma semana de treinamento, que a gente pôde fazer dois jogos, treinos contra a equipe chilena, elevando ainda mais o nosso nível de preparação, um grau de competitividade muito boa. O time do Chile, apesar do placar no primeiro jogo ter sido 2-1, mas a gente teve chance de fazer um placar bem mais elástico. Mas o segundo jogo, apesar do placar ter sido mais elástico, mas o Chile foi muito, muito competitivo, criou boas chances de gol. E eu acho que foi muito válido. E a ideia é tentar fazer mais vezes isso aí, né? Os nossos atletas vestirem a camisa da seleção, jogarem contra as seleções internacionais. E isso é que vai dando a vivência e a experiência. Então não só fazer isso aqui, mas fora do Brasil também, para que eles sintam também a diversidade de jogar fora de casa.